Salve, salve galera, Caju e mais um vídeo com vocês, tudo tranquilo? Galera, vamos hoje a mais uma moeda, a moeda Vars, né? Vars Chain, tá rendendo aí, surgiu há poucos dias, colocamos no site e tá rentabilizando legal, uma moeda Ghost Rider para você minerar com GPU e CPU. Então, dedo no like, se inscreva no canal e vamos pro vídeo. É isso aí, não falta esse tipo de conteúdo aqui no canal, buscando a tua rentabilidade. Então vamos para a moeda VarsChain acessando o site varschain.com. Está aqui na tela para você. Vou te falar um dos sites mais bonitos de criptomoeda que eu já vi até hoje. Fizeram tudo muito bem pensado. Não foi aquele tipo de coisa, lança a moeda depois faz. Todas as explicações, todas as informações, onde compra, onde tem a Explorer, carteira, muito agradável, aquele resumo. Né, que a gente sempre fala que todo site de moeda tinha que ter qualquer algoritmo qual é o símbolo nome supply reward de bloco e todas as informações adicionais da moeda estão aqui na tela para vocês muito fácil esse entendimento dessa moeda então fica para vocês aí o site varschain.com para vocês aprenderem mais, beleza, beleza, caju e onde tem essa moeda de informações além do teu site que é claro sempre publica na frente. Vamos lá no mine pool stats dá uma olhada em Vars Chain ou Vars, né, no algoritmo Ghost Rider e qual pool a gente vai minerar, caju, vamos minerar lá na R Plant. Também tem mine for people e várias outras pools já conhecidas. Essa moeda, né, se vocês olharem aqui no gráfico, saiu com um preço bem alto, deu uma boa derretida no valor. Né? mas Mas é aquilo que minerou e não vendeu tá segurando porque essas moedas dão esses picos, dá uma valorizada do nada e a pessoa faz ali a sua mineração nesse momento. A dificuldade subiu bastante também, diante de, de ontem para ontem e para hoje, né? E com isso deu uma queda na rentabilidade, mas tá ainda nas top 3 de pagamento de GPU e CPU, né? Beleza, Caju, e carteira, para onde é que eu vou minerar? Bem, lá no site Forest Chain, a gente tem ali o download do wallet você vai baixar todo o Core Client para a sua máquina e com isso ter a sua carteira. Ou então você pode utilizar a tão querida exchange das, das criptomoedas iniciantes, a Zegex que tem a carteira da moeda Vars. Eu particularmente estou minerando minhas moedas direto. Para Ziggs, beleza? E a negociação também fica restrita ali. A exchange Ziggs já tá com uma movimentação ali, ó, de 7.400 dólares nas últimas 24 horas. Então já tem uma liquidez para você que minera. Ai, que a liquidez baixa, volume baixo. Você vai minerar quanto por dia, meu rei? Pelo amor de Deus, 8k dólar quase. Você vai minerar e vender a hora que você quiser. Não se preocupa, não. Então. Pode negociar direto na Ziggs ali, todos os links que eu estou utilizando, falando, mencionando aqui na descrição do vídeo para vocês, beleza? Então já vimos aí Pum, Exchange, carteira, o site, tudo mais. Vamos lá para o RiveOS fazer aquela configuração marota de toda a moeda. Venho aqui para o meu OS, né? Entrando na minha farm, clico em Wallets e vou em ADD Wallet, beleza? Volto lá na Ziggs, copio a minha carteira, VN, o início. WV o final, Caju, porque você sempre vê esses números. Para a hora de colar, né? Eu não colar a carteira errada. Carteira já tem aqui a moeda, não tem ainda no HiveOS, já está criada a minha, porque eu já cadastrei uma vez ao wallet, certo? Mas se você não tiver cadastrado ainda, vai clicar em Create, ele vai criar a moeda para você, certo? Vou colar a carteira aqui, ó. VN de começo, WV no final, ou seja, não mudou os dados da minha carteira aqui, né? E vamos criar o um nome dessa carteira para me ajudar na mineração vou clicar em Create e depois de criar a, moeda, a carteira a gente pode ir para Flight Sheet agora gerenciar as Flight Sheets beleza está lá o Vars criada a carteira minha beleza vou agora lá em Flight Sheets, tá eu já tenho aqui três Flight Sheets criadas de Vars a de CPU a de GPU e a de CPU e GPU vamos ver cada uma como é vou editar para vocês aqui como se fosse criar uma nova né então tá aqui ó seleciono a moeda Vars certo tem que vir aqui em Flight Sheets, tá? Para criar Flight Sheet. Venho aqui, seleciona o wallet da Ziggs. configure em Miner, certo? Minerador. Vou minerar com o quê? Vou minerar com CPU. Vou usar o XM Rig New. Ou posso utilizar, tá? Ou posso utilizar o CPU Miner Opt, tá? XM Rig New. Ou CPU Miner Opt. XM Rig New. Setup Miner Config. Vou selecionar Ghost Rider. Botar aqui o worker Name. Os dados da Pool, ativar a CPU-ON aqui, tá? E lá embaixo usar o fork XMRig. Caju, e a Pool? Onde você pegou esses dados? Vou lá na R Plant, clico ali em Voice Chain, clico em Connect com toda a moeda aqui da nossa R Plant, né? Venho aqui, selecionando qualquer minerador, coloco aqui que eu quero servidor americano. Posso digitar qualquer coisa se eu quiser aqui para ver. ó, que Ela é ponto, né? Ela é wallet.workername. E ele já bota para mim aqui, ó. Stratum, TCPS e tudo mais. Caju, você usa SSL? Não, não uso SSL. Então, desmarco e copio aqui o endereço extrato Até a porta. Copiei isso, volto lá no meu rails e colo aqui o endereço do meu servidor. E está aqui feita a minha flight sheet aí de se para CPU, Caju, e o CPU Opt, vamos lá, o CPU Opt aqui, ó. clico aqui nele, seleciono ele no Setup Miner Config, vou pegar aqui o Ghost Rider, certo, lá o Ghost Rider, Wallet Worker Template vai ser o All.Worker Name, Pool URL, vou colocar o endereço da puta, certo, e Miner Fork, vamos utilizar GR de ghost rider, beleza? Feito isso, tá configurado. No CPU Miner Opt, quando você vai começar a minerar, você pode colocar aqui dois parâmetros, né, para ajudar você a melhorar a sua mineração nesse minerador, tá? Que é o Tune Full e o Force tunning O que, que é isso? O Force Tune, né? Você vai colocar, vai aplicar isso aqui né, e vai aplicar essa flight sheet no seu minerador. Quando você abrir o Shell, você vai ver que ele vai estar tá fazendo o tuning: 1%, 2%, 3%, 4%. Ele vai ajustar a melhor forma do seu, da sua CPU minerar. Quando você verificar que terminou de fazer esse ajuste, o que, que você pode fazer? Vir aqui né, e tirar essa opção. Feito isso, vai estar tá perfeita a mineração com o CPU Miner Opt no Ghost Rider, porque ele oscila muito isso aqui melhora bastante essa mineração. Beleza? Então, grava aí, ó. tan traço fun true e force true. Esses dois. Depois você pode depois terminar o ajuste apagar esses parâmetros aqui, tranquilo? Beleza, Caju e GPU, como é que funciona? Vamos editar aqui. Mesma coisa. Seleciona a moeda, seleciona a carteira das IGS, configure em miner e vou selecionar o minerador Wild Rig Multi. Clicar em setup miner config, selecionar Ghost Rider Wall.WorkerName, colar o endereço da pool aqui no pool URL que eu peguei onde lá no connect da Rplant ou então se você estiver minerando em outra pool lá nas informações daquela pool beleza e aplico belezinha a mineração de GPU com a moeda Vars Caju e dá para minerar com CPU GPU opa tá aqui ó feita já a flight sheet, vamos editar para vocês verem primeiro eu vou selecionar a moeda Vars carteira pool em miner e o wild rig multi para as GPUs, está vendo ali? O Ghost Rider, o Worker Name, a pool, belezinha. E depois, adicionar né, o add miner ali, que ele adiciona um novo minerador, né? Vamos fazer do zero aqui, adicionar o minerador, selecionar de novo a moeda VARSE, beleza? Carteira, pool em miner e o minerador, eu vou utilizar o xmrig aqui, beleza? Aqui é o xmrig new, setup miner config, vamos lá. Ghost Rider wallet. worker name ali na wallet Poo, URL vou colar a pool né vou ativar a CPU venho aqui embaixo FZM rig e aplicar tá feita aí a minha flight sheet para moeda vars com CPU e GPU vamos agora lá na FrankZig 04 fazer a mineração dessa moeda. Estou aqui na Frank FrankZig04, estava minerando aqui ó. RXD com eficiência ZIL e na CPU GNTL, outra moedinha que já está no site aí tem uma semana que gravar ela para vocês também tá rendendo legalzinho, né? Vamos ali aplicar a flight sheet nesse caso dessa rig, né? A flight sheet de CPU e GPU que eu criei porque ela tem CPU e GPU para minerar. Então seleciono ali, ó, por isso que eu boto o nome, né? Lá, só CPU, só GPU, CPU, GPU para ficar mais fácil aplicar e quando eu aplicar essa flight sheet né eu sempre mostro para vocês os overclocks já mudaram tava com menos 3 mil de memória e tudo mais aqui né os overclocks já mudam porque eu tenho aqui em overclocking o perfil de overclock para Ghost Rider beleza beleza aplicada aqui é, a flight sheet Caju onde tem esses overclocks bom site Juliano Caju a gente vem aqui menu GPU overclock, eu posso selecionar qualquer moeda Ghost Rider, que o overclock é o mesmo para GPU, né? Então eu tenho aqui VARS, eu tenho aqui GPRX, eu tenho aqui outras moedas, né? Mas vamos selecionar a moedinha bonitinha que já está aqui na listagem, né? VARS. Beleza, selecionei. Tem aqui o overclock para todas as placas da NVIDIA e das AMDs aqui para vocês, galera. Todos os overclocks lindos para vocês. Então, voltando aqui na Frank Zig 04, estou fazendo a mineração já. Da moeda VARS lá na R Plant com a carteira da Ziggs, belezinha CPU e GPU. Tranquilamente, essa mineração dá um pouquinho de rejeitados, mas é normal para essas moedas nesse primeiro momento, tranquilo? Então, a mineração aqui no HiveOS fluindo perfeitamente. Caju tá, e no Windows. Vamos lá no Windows ver como funciona no Windows. Venho aqui na minha pasta de mineradores, já tenho aqui tanto o WildRig Rig Multi quanto o XMRig 6.20 para fazer a mineração tanto por CPU quanto por GPU. Vamos aqui no Wild Rig Multi, vamos pegar um arquivo de exemplo que seja aí de uma Ghost Rider, né? A gente tem aqui, ó, Start Arg, né? O arquivo da moeda ARG tem aqui também GPRX que foi outro outro arquivo que nós fizemos. Então a gente pode utilizar até mesmo da GPRX. Vou dar um Ctrl C, Ctrl V. Vou editar esse arquivo aqui com o nome da moeda para ficar mais fácil de localizar depois. Vars. Vou editar agora esse arquivo. Tá aqui na tela o Rig, algoritmo Ghost Rider, o URL da pool. Vamos lá na pool pegar, né? O endereço, né? Venho aqui na aqui na parte do Connect que eu havia mostrado para vocês da VARCE, né? Tá aqui, ó. Extrato, um TCP, pá, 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 Vamos copiar o endereço, né? No, sempre vou no Connect aqui da moeda dentro da R plant no caso. Venho aqui e colo esse endereço. Beleza? Feito isso, a carteira. Qual é a carteira? Carlos? Eu vou lá na Zegix. Copio o meu endereço de carteira, VN9, QWV, o final. Volto lá no meu bate e vamos colar a carteira. VN9, da QWV, no final. Vou salvar esse arquivo e vou fechar o arquivo, voltar lá né, na pasta. Lembrando que o minerador tem que estar com propriedades, compatibilidade, executar esse programa como administrador. Vamos lá no bate da VARSE agora, clicar duas vezes em cima e mineração com a minha 3070 iniciando com Ghost Rider aqui no Windows, utilizando o Wild Rig Multi, Caju. E aí, o overclock? O overclock MSI Afterburner. Tem que usar ele, tem que usar o MSI Afterburner para setar o seu overclock, tá? Para conseguir colocar os parâmetros de memória e os parâmetros de core no o porque ele não aceita o overclock no bate. beleza vamos fechar aqui agora agora mineração da placa de vídeo vamos voltar aqui e a gente tem o XMRig 6.20 aqui já tem vários arquivos aqui ó tem GPRX tem RTM Ghost Rider tem outros arquivos vamos pegar aqui né o GPRX Ghost Rider que a gente tem aqui dá um Ctrl C Ctrl V editar o arquivinho aqui vamos colocar né vars para a gente ter a moeda aqui já para quando for, vamos editar esse arquivo command. Mesma coisa, onde tem dois pontos na frente é só comentário, eu posso apagar todas as informações se eu quiser, tá? Não tem problema. E aí vem aqui, ó, xmrig, algoritmo gr de Ghost Rider. A pool tá aqui e a carteira tá aqui. Vamos lá na ZigX, copiar a carteira, volto aqui, colo a minha carteira aqui no lugar da carteira e na pool, vamos lá na replante copiar o endereço correto da pool dessa moeda. Salvo o arquivo, fecho ele, volto lá na pasta e executo aqui VARs Ghost Rider. Então, temos ali, ó, Ryzen 7 5800X, iniciando a mineração de Ghost Rider da moeda VARs lá na R-Plant com a carteira ali da x Perfeitamente, tá ali tudo bonitinho, beleza? Beleza. Alguma observação? Vou fechar aqui essa mineração. Você tem alguns arquivos aqui, ó. Tem o config.json da mineração, onde você pode selecionar threads e fazer outras configurações mais detalhadas caso você queira. Mas no padrão é só algoritmo, carteira, 1. E sempre lembrar do minerador em propriedades, né? Executar esse programa como administrador. Feito isso, mineração de Windows também para vocês. Vamos agora ali, né, ao resumão da mineração de Vars. Vamos ali. No site varschain.com, onde você viu todas as informações da moeda VAR, é um site muito legal, bem completo. Fomos depois para o Mining Pool Stats, dar uma olhada nas pools que nós temos, nas uh, exchanges que nós temos, e também vimos carteira, que pode minerar direto para a ou então baixar o Core Client lá no site da própria moeda varschain.com. Depois, fomos para o HiveOS, fizemos o cadastramento da carteira, criamos ali as flight sheets, criei três flight sheets, uma só para CPU, uma só para GPU e uma para GPU e CPU. CPU eu mostrei a mineração tanto pelo XMR quanto com CPU Opt, dando a opção de você fazer o Tanning ali, né? Várias pessoas estão utilizando CPU Opt, por isso mencionei nessa mineração agora. Dessa moeda Ghost Rider pode ser aplicada em todos. Depois feito ali vimos os overclocks, expliquei para vocês a questão dos overclocks, mostrei no site lá né, no Caju os Overclocks. Posteriormente fomos para o Windows. Utilizamos o WildRig Multi do Windows para fazer a mineração. Utilizamos também o XMRig 6.20 para fazer a mineração com CPU no Windows. Então, de a, a Z mineração de Vars para você. E o vídeo de hoje foi esse: mais uma moeda aí no site, mais uma que está aí nos top 3 de rentabilidade de GPU e de CPU também, ajudando a rentabilidade nesse comecinho de mês agora para fazer a boa da galera e é isso aí o nosso trabalho é esse é trazer rentabilidade não tentamos reinventar a roda simplesmente estamos trazendo mineração de criptomoedas para vocês se gostaram desse vídeo deixe seu joinha deixe seu like para saber que o conteúdo tá agradando a vocês se não for inscrito no canal meu querido abençoado se inscreva no canal ative o sininho para receber notificações dos nossos vídeos que ajuda muito o canal a entregar conteúdo e continuar a crescer. Aparecendo na tela aí o site julianocaju.com.br, o melhor portal de mineração para você minerador. As moedas que você não encontra em lugar nenhum e que estão rendendo, a de bandeja para você, pronto, para você ter uma rentabilidade, ou pelo menos equacionar os seus gastos e seu lucro nesse momento de baixa que a gente está vivendo agora, beleza? Passando na tela também aí o Discord, né? Discord.gg, julianocaju Juliano Caju, restrito aí a membros do canal, galera. Tudo isso que vocês veem no canal saiu primeiro lá no Discord. A galera sai na frente, tem essa vantagem. A gente dá né, essa colher de chá, a gente ajuda a galera que nos ajuda, beleza? E finalizando o vídeo, considere aí tornar-se membro do canal pelo LivePix, pelo YouTube. Você vai ter acesso à nossa sala do Discord, vai participar de sorteios exclusivos. Sorteio de kits de mineração completo, dois kits para os membros do canal, sempre trazendo novidades. Informação e muitas surpresas e coisas boas para vocês, beleza? Ou então considere aí utilizar nossos links de afiliados, nossos cupons de descontos, que ajudam muito o canal a continuar crescendo, trazendo conteúdo de qualidade para vocês. Tô ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo, galera. Fui!